tudo beleza com vocês, quem tá falando aqui é o Bruno. Hoje eu vou mostrar um treino um pouquinho diferente para vocês, até vou deixar uh, um pouco vago o vídeo de hoje, simplesmente porque uh, é interessante deixar quem assiste também pensando o que qual foi a minha tomada de decisão, né? Isso o porquê da na verdade da minha tomada de decisão, né? E nesse vídeo é deixa um pouco mais complicado porque eu utilizo o Fibonacci. Então, como vocês verão, eu utilizei uma figura W para poder estar operando o 112,8. Mas por que eu operei o ponto C que vocês estão vendo ali? E busquei o, o ponto D. Certo? O ponto B estava em 38,2. E o ponto C, meu, não somente por Fibonacci, eu tinha a região de 50 ali. E é essa região que eu exploro para operar em um espaço de tempo curto e principalmente um stop muito curto. Então toda a minha estratégia ela focou a energia neste C e com o primeiro alvo tinha o B ali, essa simetria do B, mas eu não quis operar este alvo. Eu quis operar por quê? Porque o meu risco inicial era um pouco incerto, né? não, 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 incerto né? não tinha muito fundo ali para mim estar colocando o meu stop, por exemplo. Então eu marco para vocês na esquerda, que é o gráfico de 15 minutos, essa simetria verde que poderia ser um problema, mas eu estou com o meu alvo Fibonacci lá nos 600. Por que 600? Porque na verdade o alvo era 700, e eu falei: pô, 100 pontos a menos eu não vou ter problema nenhum, se eu tiver certo, em estar tá saindo da operação. E como vocês vão ver até o final desse vídeo, por 5 pontos eu não saí da operação e acabei sendo estopado. Né? Já no ganho ali de 200 pontos, mas um ganho meio, bem menor. Então a conclusão desse vídeo aqui foi um trade uh, fracassado. Mas é, como todo o conteúdo que eu crio aqui no canal, eu quero passar para vocês o, o meu mindset por trás. E aí eu começo a explicar para vocês no 15 minutos, no 30 minutos, não sei se é 15 ou 30, é esse da esquerda acho que é 15, que eu tive uma confluência. Tirei as médias ali para vocês. Tinha confluência do primeiro ABCD dessa alta que nós tivemos que abriu guepada no dia de hoje. Certo, e no período da manhã foi aquela subida que é difícil saber onde vai parar, ou é difícil saber onde vai parar para nós vendermos, é difícil saber onde vai parar para a gente comprar e alongar o trade. Quem não pegou essa subida teve a oportunidade hoje, na sexta-noite, se enxergar o mercado da maneira que eu enxergo, de estar operando com certa segurança, certo? O porquê que eu optei por um alvo maior, primeiro. Baita fluxo de manhã. E segundo, o meu risco dessa operação na compra era um pouco complicado de se mensurar. Por quê? Porque se vocês olharem no gráfico de 15 minutos ali, ah, não tinha nenhum fundo próximo ali para tá. Eu operei na pedra com 99,9% dos meus trades, mas eu não tinha. Eu meio que operei no financeiro ali no, no stop. Então já que eu estou tomando um risco desse. É, vale a pena eu, eu chutar alto também porque o risco também é grande então para fazer o risco retorno longo prazo ser um negócio positivo e valer realmente a pena eu coloco meu alvo lá na casa do chapéu certo e, uh, e essas linhas brancas um pouquinho mais fortes aí são alvos são pontos do diário né então faz sentido o preço ter parado ali faz mas eu achei que numa variação intradiária eu ia conseguir tranquilamente o meu objetivo Ali no 600 por cinco pontos, galera, não consegui. Como vocês estão vendo aí, por cinco pontos, é... fui estopado. Vocês estão vendo aí já o, já fui estopado. Por quê? Eu estava com o stop no 395 abaixo dessa simetria aí que para mim era mais importante. Se o preço tivesse azedado para baixo da simetria, ele já não completaria o ABCD e eu já não teria por que continuar no trade quase quatro horas da tarde numa sexta-feira. Então fui vencido. Uh, pelo pelo fracasso e pelo pullback dos vendedores não sei nem como que está o mercado uh, não acompanhei depois mas a ideia do meu trade ela se repete apesar do trade ser diferente o processo foi o mesmo então eu fiz as mesmas entradas uh, o alvo dentro das minhas mesmas ideologias e nesse caso eu fui estopado né tá certo que com gain mas para mim vai contar como trade negativo porque eu estava acreditando numa alta Certo, num fluxo e o preço fez um topo duplo ali, um pouco torto, mas no momento um, um, uma máxima dupla. Ali. Não sei se foi topo, porque não sei se vai perder esse C aí. Então é isso, galera. Um trade Fibonacci, um trade que eu utilizo uma estrutura que muitas pessoas gostam, né? gostam de utilizar Fibonacci, uma coisa mais romântica né de, de se operar. Mas tinha algo a mais, e esse algo a mais eu acabo ensinando para vocês aqui no no nos cana no canal sempre que eu tô postando eu tento falar para vocês de simetria falar para vocês de ABCD alternado ABCD uh, normal de tendência certo então o preço ele, ele invade ele cai a mais do que o do que o meu ponto de inflexão que eu tava aguardando putz não vou não vou operar pode ser que ele faça ombro cabeça ombro aí pode ser mas eu não tô no mercado é, eu não quis aceitar eu o Bruno não quis aceitar uma inflexão tão grande para mim, ele teria que ter parado ali na região dos 425, né? Que até eu... aí eu por isso coloquei abaixo dos 400 o meu stop. Tá bom, galera? Então eu fico por aqui, eu espero que vocês tenham um ótimo final de semana. Ah, final de semana tem mais. Hoje foi um dia agitado, payroll, né? Então sempre dá uma volatilidade, mas enfim, esse primeiro fluxo comprador é muito difícil de saber aonde vai parar. Agora as suas retrações são sempre mais fáceis e é assim que eu trabalho. Tá certo? Grande abração. Bom final de semana a, tu, a todos. Tchau, tchau.